Meus nobres, o GC que foi muito criticado por comportamento irreverente e roupa extravagante no troféu Gerando Salvação. Meus nobres, ele chamou muita atenção no palco com um visual bem extravagante e ousado. Toda essa treta aconteceu no dia 7 do 2, na terça-feira, gente. Quando ocorreu a premiação do troféu Gerando Salvação. Meus nobres, no ano de 2022, GC chamou muita atenção pelo número de troféus. Dessa vez foi pela irreverência e pelo look em que ele estava usando. E o mau comportamento mascando chicletes no momento da premiação. E a situação ocorreu quando Karen Bianca tomou conta do palco diante da premiação que ela recebeu pela música Por Causa dele. Que é um feat que também tem participação do GC E com isso, os dois dois foram chamados até o palco para receber o prêmio e foi nesse momento que todos os holofotes voltaram para o Gessé. e o que mais chamou a atenção nele foi o terno claro bem decotado sem a camisa por baixo e também o colar tipo choker de prata com pedras preciosas Além dos brincos, e a situação mais constrangedora foi ele receber o prêmio mascando chicletes. Obviamente, que parte do público não acharam nada demais e gostaram muito da premiação, mas a grande maioria criticou o comportamento do cantor. Mas aí meus nobres, qual é a sua opinião sobre o comportamento de Jesse Você acha que ele está mudando ou que nada vai acontecendo e que ele continua sendo a mesma benção? Eu quero que você deixe a sua opinião aqui nos comentários e tem outros vídeos com o nome Jesse A no nosso perfil, tá? Nos siga porque tem vídeo todos os dias.